Bora, bora! Fala bom dia, Marrento. Bom. Tá aí, começando o dia, Marrento vai fazer um queijinho ali pra nós, se alimentar. Acabou o queijo, Pre? Olha lá. Ah, Maria! É, se fazer é muito, né? Ah. Se fazer, esse aqui é muito. Não adianta. Bora lá. Eu ia fazer pão, mas acabou os ovos, né, mãe? Aham. Agora tem que... Difícil, hein, Marreco? Mas esqueceu, né? Passou não, correndo. Não. Passou correndo no mercado, é, né? Não tem problema. Mas tem problema, não. Podia ter fechado aqui, ó. Olha aí, ó. 'Olha, tá aqui o queijo coalho que tá pronto. Só uma observação, fala pros amigos. Pra eles verem que tem diferença de um queijo coalho pro outro. Aquele queijo coalho que o Zito leva pra gente, Pri, o Zito, ele não espirra desse jeito, né? Não, acho que tem menos água. Tem menos água, tá? Mas talvez seja porque fica muito tempo esse, fica mais tempo na geladeira. Você acha que é? Pode ser. Esse aqui espirra demais mesmo. Tá aí, ó. Mas o Marrento fritou aqui, ó. É uma delícia. Olha aqui a casquinha que ele fica, ó. Ó. Tá aí? Olha, estamos preparados aqui para tomar o nosso café.
E o dia começa assim. E o sol hoje promete. Tá aí. Mas a gente já vai abrir ali a barraca. Top. É, ontem foi o dia dele dar, deu cabeçada na carreta e na barraca o dia inteirinho. Dia inteirinho. Mas a gente não é alto, mas também não é tão baixo. Tá aí, ó. Bora, bora. É isso aí, meus amigos. O Marrento já tá lá entrando em contato com o pessoal para reagendar, porque ainda não foi reagendado, tá? Não foi. Olha, a água do meu corote acabou, mas não tem problema não. Eu lavo a louça assim, ó. Aqui, ó. Ó, tá vendo? Tem esse balde aqui, ó. Ó, aí eu vou enxaguando a louça. É assim que eu faço. Então, esse negócio de acabar a água aí não é motivo para não lavar a louça, não, tá? Todo jeito aqui eu lavo a louça. Em casa, né? Às vezes a gente tem tudo. Dá aquele desânimo de lavar a louça, né? Sabe? Eu vejo que em casa com a pia não é trabalho nenhum lavar a louça. No instantinho você lava uma louça em casa. Agora aqui, ó, na canequinha, ó. Tá vendo? É assim, tá? Eu lavo a louça todinha desse jeito. Eu vou ver se eu passo lá em. Acho que é lá no Neirops. Eu vou ver se eu compro um funil. Sabe aqueles funil que você pôr? As coisas, você põe um funil ali e você enche o corote, entendeu? Fica mais fácil. É isso que eu vou fazer. Porque não tem um funil para encher o corote. O Marrento até falou para a gente pôr numa garrafa ali, mas demora demais. Eu prefiro vir aqui, ó, e lavar a louça aqui. Aqui eu vou lavando a louça aqui sentadinha, quietinha. Lavo bem lavadinho. Tá? No sossego. Gente, falar uma coisa pra vocês. O negócio de perder a agenda não é fácil não, viu? Não é fácil. Mas quando a gente olha e pensa assim, nossa, pra mim tá tão difícil as coisas, aí a gente olha do lado e vê que as coisas pra gente não tá difícil não. Tá? É só uma agenda que a gente perdeu. O amigo aqui, ó, do lado, esse do caminhãozinho aqui. Ele está com um problema bem maior. O dono do caminhão, vou mostrar aqui para vocês. Vou mostrar para vocês o caminhãozinho aqui. Vocês têm uma noção. Esse caminhãozinho aqui, ó. Tá vendo? Esse truque aqui. Ele mesmo. O dono desse caminhão estava doente. Adoeceu. Acho que ele pegou uma bactéria no estômago. Apenas 61 anos de idade. E ele comprou esse caminhão ali. Ele era jovem. Comprou novo. E trabalhou a vida inteira com esse caminhãozinho. E aí agora ele adoeceu. Aí veio esse amigo dele viajar com esse caminhão. Sabe? Veio trabalhar com o caminhão, porque ele não podia trabalhar. Para começar, pensa na angústia desse rapaz. Né? Comprou um caminhão novo para trabalhar, chegou nos 61 anos, fica doente, aí precisa de pôr alguém para trabalhar para ele. Tudo bem, até aí tudo bem. Aí ele vinha vindo na viagem, esse motorista, aí a filha dele ligou para ele, e o amigo dele, esse amigo dele, faleceu. Com 61 anos de idade, tá? Faleceu. E agora ele está aqui para descarregar. Ele está triste, né? Porque era amigo dele. Ele está triste. E tem mais. Quando a pessoa assim falece, aí o CPF é. Você sabe, né? É cancelado. E agora ele vai ter que botar vazio o caminhão. Ele estava até ligando para o filho do senhor que faleceu. Ele vai ter que botar vazio. Porque o caminhão está no nome do senhor, né? Que faleceu. Ele está bem, bem triste. Então, quando a gente pensa que a gente tem um problema, né? A gente tem um problema, vem nós. Ah, vamos dar agenda. Perdemos a agenda. Não é problema. Não é problema. É enrolado, é embaçado, é.
Mais problema? É isso aí. Né? O rapaz aí, que lamentavelmente perdeu a vida aí com 61 anos de idade, uma vida aí, né? Vocês sabem que foi o sonho dele. E agora o motorista aí, ó. Vai ter que voltar vazio. Parece que eles são lá de Araponga. Não é fácil. Sempre quando a gente olha para trás, a gente vê que tem pessoas que têm um problema maior do que o da gente. É difícil. Não é fácil. Dia, tá? Agora já é meio-dia e nada de ter um número pra agenda. Nada. O Marrento ainda não conseguiu ainda. O Marrento só falou lá com eles, mandou mensagem, eles falaram que estão mandando e-mail, estão cuidando, estão correndo atrás. Mas ainda nada. Nada, nada, nada. Segunda-feira hoje tá aqui. Tá assim. Tá? Estamos aqui. O Marrento está com paciência. Ele ainda está com paciência. Temos que esperar, né? Temos que aguardar. Perder a agenda sempre foi um problema, meus amigos. Sempre foi. Tá aí. Estamos por cá. Pessoal aqui já cuidando do almoço. Eu e o Marrento já fizemos nosso almoço ali, já almoçamos. E é assim, tá? É desse jeitinho. Bora lá, aguardar. Olha, 2 horas, tá? Graças a Deus saiu o número da agenda e o Marrento vai lá entregar a nota, tá? Não significa que nós vamos carregar hoje, porque a agenda saiu pra amanhã, tá bom? Mas já é meio caminho andado. Não conseguiu o número, a senha. Eu falei pra vocês que precisava da senha, né? Olha lá. Tá lá levando. Graças a Deus. É isso aí. É isso aí, meus amigos. Estamos por cá. Olha, terminei, tá? Terminei. Tô finalizando. Né? Tô finalizando esse aqui também. Este aqui também tá pronto, ó. Então são, ó, né? 2. Tem um outro lá dentro também, lá, que tá finalizado, que é também prêmio. E tem um outro prêmio também. Que vocês vão adorar também. Tá finalizado, tá finalizado. Então são, ó, vai ser 4 prêmios, 4, tá? E tá chegando. Mês de novembro tá aí, dezembro, tá? Vai ser o sorteio. É isso aí. Estamos aqui no aguardo, né? Só amanhã mesmo pra descarregar. E eu tô aproveitando aqui o máximo do meu tempo. O máximo. É isso aí, meus amigos, tá? E quem não se inscreveu aí, se inscreva. Curte, compartilha, tá? Deixa um like e se inscreva aí. Bora, bora. Aí, a noite chegou, nossa agenda foi reagendada para amanhã, né, que nem eu falei para vocês, o pessoal tá aqui, o Marrento tá ali já cuidando de fritar um baconzinho ali pra gente comer, e graças a Deus aí o dia passou, e amanhã só alegria, hoje foi um dia abençoado, se Deus quiser amanhã a gente conclui mais essa missão, bora, bora. Tá aí, cedo, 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 ó, já chamou o Marrento, tá? Acabei de fazer o café ali, mal deu tempo de fazer café, chamou ele, graças a Deus. Já tá entrando. Olha lá, ó. Tá indo. Bora descarregar, bora descarregar, que a equipe quer carregar de novo. Bora lá. Graças a Deus, dando tudo certo. Tá aí. Bora, e eu vou esperar aqui na salinha, tá? Eu tenho que esperar aqui, tomara que não demore. Tá aí. É isso aí, meus amigos. Estou aqui esperando aqui na sala, tá? É isso aí, meus amigos. Estou aqui esperando aqui na sala. Lembra que eu falei para vocês que aqui tem uma sala? Pois é. E o Marrento falou para mim que ele chegou lá, mas o pessoal ainda não está descarregando. Só daqui a pouco o pessoal começa a descarregar, né? Tomara que seja ligeiro. Mas estou aqui preparada. Trouxe umas linhas, umas agulhas, meu telefone, enfim, né? Trouxe umas frutas aqui para mim comer,
Porque se demorar, né? Mas tô achando que demora, viu? Mas o importante é que vai descarregar. Graças a Deus. Graças a Deus. Bora, bora. Olha, 11h16, tá? E o marrento já mandou recado pra mim ali. Tô saindo. Bora lá. Esperar ele lá fora. Olha, tem bastante carro aqui, hein? Muito carro mesmo. Aí. Tá vindo o marrento, ó. Bora lá. Pegar uma carona com ele. E correr atrás de outra missão. Hã? Bora, bora. É isso aí, meus amigos. E acabou, acabou. Graças a Deus aí, né? Nossa, esse negócio de perder a agenda não é fácil não, viu? Não é fácil. Foi a primeira vez e espero que seja a última, viu, Maria? Tivemos sorte, né? De ser reagendado e ter descarregado. Tem que demora aí uma semana. Tem. Eu vi colegas ali falar que ficou ali uma semana mesmo. Pra reagendar? Aham. Perdidos. Mas, ó, graças a Deus aí. Deu tudo certo. Agora nós vamos embora lá pra Recife. É isso aí. Bora, bora. Lindo. Olha aqui essas reforminhas desse pessoal aqui. Eu acho que aqui era feito de cimento, agora está fazendo de asfalto. Não vai combinar as coisas. Será que é isso, Pre? Todos os dias isso aqui é assim, ó. A gente achou que hoje não ia estar assim, mas tá também. Olha como é que tá aglomerado isso aqui de carro. Não sei se está. De primeira eles... Eu acho que o povo tem que começar a pensar, entendeu? Nas coisas para funcionar. Não é possível, sabia? Eles não faz as coisas aqui, é só para atrapalhar. Como eles arrumou isso aqui? Era desse jeito, antes de arrumar. Aí eles arrumou, aí fluiu. Continua do mesmo jeito. Todo santo dia eles acham um jeito de poder atrapalhar. Todo santo dia. Olha, tanto carro desse jeito. Você não viu? Lá atrás eles estão mexendo na rodovia de novo. Não tá, tá com 10 anos que eles fizeram a rodovia. Que eles concretaram a rodovia. Tá com 10 anos. Já tá desmanchando. Quebrando tudo de novo para poder fazer. Não é possível isso aqui. E pelo jeito está fazendo pior do que a primeira vez. Ai. Não funciona. Aqui é tudo programado para não funcionar. Não sei se é só aqui na... Aqui é Igaraçu, não sei se é só aqui, não sei se é só... Se abriu em Lima também está assim, mas enfim. Essa paçoca aqui, ó. Vamos tendo paciência, vamos tendo paciência. Vai buzinar, vai buzinar, vai buzinar. Fica aí só buzinar. Aquilo ali.
Aqui é 40, 40, 40, meninos. Passar aqui nos próximos meses aí, pode esperar que vai ser assim, tá? Tudo aqui onde eles raspou, eles têm isso aqui, eles vão passar aqui para arrumar. É isso aí que eu queria saber. O asfalto daqui tava igualzinho de lá, igualzinho de cá. Tava. Mas, ó, asfalto tava tudo igual, tava tudo bom. O que a gente passou aqui tava bom, aí eles têm isso aqui. Deve ser para gerar emprego, né? Gerar renda. Tá aí. Vai tumultuar bastante, viu? E tem vários lugares aqui desse jeito. Lá em Igaraçu e aqui em Abreu. Ó, vocês verem, até aqui, ó, pra vocês terem uma noção, até aqui eles raspou. De repente aqui eles pararam de raspar. Olha como que tá o asfalto. Do nada, e olha depois, olha pra frente aí, aonde eles pararam de raspar. Vê se não tá igualzinho aonde eles raspou. Aí tem jabá, entendeu? Não é possível estranho desse. Olha só, vocês estão vendo? Agora, tanto lugar que tem que precisa consertar a rodovia, e eles vêm mexer aqui. Eu fiquei sem entender. Olha lá. Deixou esse pedacinho aqui e começou aqui. Tá aí. Vamos seguir. Agora fez esse tumulto aqui de caminhão, de carro, essas coisas aqui, ó. Tudo por causa disso. Eu não sei por que nada. Olha. Olha aí. Olha a costurada que o rapaz deu. Olha a costurada que ele deu. Eu nunca vi desse jeito. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Vamos seguir.
Wagner. E o calor que tava ali, porque o caminhão tava meio parado. Olha o carrinho aqui parando aqui, ó. Ele parou praticamente no meio da rua. Olha aí. Cuidado. Gente. Gente. Tá aí. Toda atenção é pouca. Já por cá. Eu acho que aquela avenida, aquela rua que passa ali do lado do atacadão, eu acho que ela sai ali, olha. Você acha? Tem certeza. Daí eu entrava lá e já saía ali. Onde o ônibus está saindo? Eu sei. Pode ser. Faz sentido. Já estamos aqui na rua já, movimento danado, muito carrinho parado nas beirinhas aqui da estrada, o movimento aqui está grande. Vamos seguindo aqui, já já nós estamos no nosso destino. Acho que vai ter lugar lá pra nós, viu, Preto? Tá aí. Bora, bora.